E a cidade de Castro, no interior do Paraná, recebe até amanhã a AgroLeite 2017. E quem está por lá trazendo informações para a gente ao longo de toda a semana é a repórter Rosa Cabral. Rosa Cabral, o que, que você traz de novidades desse grande evento que acontece aí na capital nacional do leite? Boa tarde para você. Boa tarde para você, Sara, e a todos que acompanham a nossa programação por esse Brasilzão afora. Nessa semana toda, a gente aqui em cobertura especial, a convite, por exemplo, da, da feira, não é? dos organizadores e também da Semex Brasil. E aqui no estande da Semex nós estamos, então, realizando é, essas entrevistas. E aí o que eu quero dizer para você e para todo o Brasil é que acabou agora há pouco, por exemplo, o grande campeonato da raça Jester, não é? E já está em pista a raça holandesa. E aí, para a gente entender um pouquinho. De, da funcionalidade de um animal, por exemplo, na pista, nós vamos conversar com o doutor Flávio Junqueira, ele que entende muito bem disso, porque é jurado oficial da raça holandesa. Doutor, boa tarde para o senhor Eu já começo a pergunta. Quais são as características que faz uma vaca campeã em pista? Boa tarde, Rosa. Boa tarde a todos do canal. Uh, a, a, uma vaca campeã ela tem que ter uma aparência geral que agrade ao jurado, ou seja, ela tem que ter as características corretas uh, e combinar essas características de forma adequada, ou seja, se tornando um animal equilibrado. Para animais jovens, as, as principais características uh, são é a combinação de força e qualidade leiteira e pernas e pés. No caso de animais adultos, das vacas, as... A principal característica é o sistema mamário ou seja, toda vaca vencedora e toda vaca grande campeã, ela tem que ter um ubre excepcional. E combinando isso com excepcionais aprumos e com uma ótima aparência geral, isso se torna uma vaca campeã. Agora, doutor, para o criador, por exemplo, uma vitrine como essa, né? expor os seus animais... Né? Qual é a vantagem em termos de é, apresentar isso de, é, com relação à genética, não é aquilo que ele pretende oferecer para o Brasil? A exposição serve como uma vitrine para apresentar o trabalho do produtor e, além disso, comparar o seu trabalho com outros criadores. Ou seja, ela baliza o trabalho genético que está sendo feito na propriedade em relação a outras propriedades. Um aspecto, outro aspecto importante é a questão de marketing ou da divulgação do nome da propriedade. Todas as propriedades que têm animais... Camp campeões elas têm um valor agregado quando vão vender animais e uma terceira característica do, do ponto de vista de exposição que eu acho importante ela o, esse nível de competição ele cria uma paixão pela raça e ele ajuda e muito a preparar a próxima geração ao redor do mundo há alguns ah, jovens que são da família com, começam a se interessar cada vez mais pela atividade leiteira por se apaixonar pelas exposições e depois se tornarem grandes produtores de leite. Bom, e aí, da porteira para dentro, existe todo um trabalho, não é, doutor, para que esses animais cheguem até a pista e façam bonito, não é? Representa bem todo o investimento que o seu criador fez, né? Como é que é essa preparação da porteira para dentro? Na verdade é o seguinte, é, hoje, para uma vaca se, se competir bem, competir adequadamente em exposições, existe um trabalho muito profissional ah, dentro das propriedades. As vacas que são escolhidas para as exposições específicas do ano, elas têm uma dieta diferenciada, uma dieta especial, têm vários cuidados diários, como a vaca tem banho diário, ela, algumas das vacas muito especiais, elas ficam em baias individuais para serem tratadas, de forma específica e adequada, e além disso, na exposição existem os preparadores, que vira quase que um salão de beleza das vacas. As vacas são preparadas para entrarem na pista da forma mais adequada possível e competirem com as vacas de outros criadores. Para entrar na pista e fazer bonito, tem que levar a genética junto, né? a smex Brasil está aí para comprovar isso. A Semex é uma das grandes fornecedoras de genética do mundo e a gente tem, pelos resultados das exposições, eu diria que nós somos uma força dominante nas exposições. Mas como eu sempre costumo dizer quando ele está falando de vaca. A CEMEX quer levar rentabilidade e lucratividade aos produtores. A exposição é um nicho de mercado, mas no final do dia nós criamos vacas funcionais que produzam muito, que tenham muita saúde e gerem rentabilidade e lucratividade nas propriedades. Tá certo, doutor Flávio Junqueira, Obrigada pela sua participação aqui com a gente. Sara, é isso e olha, a previsão é de que até amanhã à noite passem por aqui pelo menos 60 mil pessoas. Vou repetir: 60 mil pessoas aqui na Vila do Leite, que mais parece a Holanda. Tá muito bonito, viu, gente? Bonito de ver mesmo. Boa noite para você. Boa noite, Rosa. Um excelente finalzinho de evento aí para vocês e façam um bom proveito e que bom que vai ter um público bem, bem significativo. Aí, 60 mil pessoas realmente é bastante gente, viu? Um bom evento para vocês.